Oi, hoje é dia de me levar no pet shop. Você ouviu? E só vou no Pet Shop Mundo Animal. Por favor, larga o que está fazendo e vamos logo. Eu também só vou no mundo animal, lá somos bem tratado. E tem clínicos veterinários capacitados. Na hora de escolher uma clínica para seu pet. Você já sabe, o endereço certo é Clínica Veterinária e Pet Shop Mundo Animal. Aqui você vai encontrar tudo que o seu pet precisa. Eu disse Mundo Animal.